Desafio pra você. Quantos animais você consegue adivinhar? Arpelas são som? 1. Um leão rugindo são 2. Um pássaro cantando. Acertou esses? Curte o vídeo e me segue pra mais desafios. São 3. Um elefante trombeteando. São 4. Um lobo uivando. Compartilhe com seus amigos e descubra quem conhece mais sons de animais. São 5. Uma baleia cantando. São 6. Um cavalo relinchando. Comenta aí quantos você acertou até agora. Quero ver quem é o rei dos sons. O último é o mais desafiador. São 7. Um golfinho clicando.